Eu voto Maru Rodeio. Para poder com encanto mandar um abraço a quem veio à festa do Espírito Santo. Também quero saudar a quem fala português e eu trago de Ramar um abraço para vocês. Eu só queria dizer nobre povo português que é uma honra e prazer quando eu canto para vocês. Todos aqueles que estão para ouvir a cantoria pode haver pouca inspiração, tu e eu ao nosso redor. Mas a nossa intenção é dar o nosso melhor. Toda a gente sabe bem quem está de pé ou sentado. E vai dar aquilo que tem, ao mais não é obrigado. O cantar pode ser um mistério, para quem houver desta maneira. Uns gostam de ouvir a sério e outros na brincadeira. Os filhos da nossa bandeira que não estão seja quem for, que compara o desafio com os que gostam do calor e outros gostam do frio.
muž kvíjecej dár, a sotn kvíjvej muž už dár. Ukan tár pode ser encanto, uma hora bem passada, às vezes nós damos tanto e outras não damos nada. Sei que o bom vou nos estima, o que dizer. Quando no palco aparecemos, é para tentar agradar, mas é que nunca sabemos o que é que vamos cantar. Seja o céu ou na graça, seja em festas, seja em poucos, e por mais que a gente faça, nunca agradamos a todos. Todos temos uma cruz que levamos diariamente, e tu sabes bem que Jesus não agradou toda a gente. Apesar de ser Jesus, tenho o que era necessário, mas abraço sua cruz até chegar ao Calvário. Sei que és um homem de luz e meu amigo querido António, se fosse Jesus, eu tinha o céu garantido. Abraçavas a tua cruz, até a hora da morte, e se tu fosses Jesus, pois talvez eu tinha sorte. Cantador do meu alforje, vamos fazer desta maneira. Vais ser o Jesus de São Jorge, eu o santo da terceira. Vou dar-te os meus parabéns,
Se for Jesus, deita atenção. Não me julgues pela minha cara, julga-me pelo coração. Sabes que te ligo tanto, és José, eu sou António. É que em vez para ser santo, tens é cara de demônio. Se fosses Jesus, Maria, eu sei que ser tu querias. Se eu pedisse para ganhar a lotaria, o que é que me fazias? Vou-te dizer, cantador, dizia-te, por favor, cobra-se quer um bilhetinho. Se fosses Cristo por sorte, dizer a cantor moderno, quando eu passar pela morte e a prossegue para o inferno, José, me fazes pensar. Um verso que eu ia mandar para o lado que me mereça. Se fosses Cristo, com maravilha, sei que era desta maneira. Tu sairias da tua ilha, ias viver para a terceira. Estou prestando atenção, aqui nesta cantoria. Diz-me lá por que razão queres ganhar a lotaria. Se eu ganhasse a lotaria, eu fico a pensar a fundo. António, eu distribuía pela pobreza do mundo. Se a lotaria ganhavas, mostras carinho.
Aqueles
sofrem mais, são crianças e velhinhos. Vou seguir nos teus caminhos, esses só vem podes crer. As crianças e os velhinhos não se podem defender. Vê como é lindo o carinho, vê como o carinho sabe bem. É só olhar para aquele anjinho nos braços da sua mãe. Há gente que pensa mal e quem o vê no velhinho faz o pecado mortal. O pai com amor primário que na vida mostra brilho, faz o que for necessário para proteger o seu filho. Há filhos que não merecem. Que vão ser velhos também. Deve ser duro de ver, dá vontade de chorar. O filho pedir para comer e o pai sem ter que sem ter nada para lhe dar. Já que a vida assim é, e às vezes fica se a pensar, pois a culpa de quem é. Se o pobre pro rico olhou, António, que me acarinhas, até diz porque é que eu não sou como as outras criancinhas. Mento no rosto, e ao olhar mas não me iludo, porque este mundo é composto e tem um pouco de tudo. Ah, rico, até que na vida deita fora aquilo que o pobre
que se olharmos de suma em suma, se matar salvo ao pobre, não fazia falta. Pobrezinho,
pierdida non li consolle, gastam tudo nas tavernas e os filhos já passar fome. Fosse Jesus, eu ia ser pobre toda a vida. Qualquer cruz
longe de ser santo. E também para Santo António.